Boa viagem.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
siga em frente. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.